Olá a todos vocês. Bom, gente, eu venho fazer aqui um vídeo concernente a uma análise do Dr. Rodrigo, que é uma pessoa conceituada, uma pessoa acadêmica. Ele deu uma palestra em Dallas e eu quero averiguar algumas informações que ele passou que me é totalmente desconhecida. E eu não sei da onde ele obteve essas informações. Se essas informações, o qual ele faz aqui neste vídeo, for de uma pessoa e não seja uma acadêmica, é muito complexo eu ter isso como uma verdade absoluta, tanto que ele coloca isso como verdade absoluta. Veja bem, veja se você já ouviu sobre essa história, o qual ele vai falar, e preste bem atenção, não comentar nada contra a pessoa dele, sempre uma análise crítica, tá? Vamos lá. Imagina Lúcifer, depois de sair da presença de Deus. Ele cruzava o universo, deixava um rastro de luz. Primeiro, onde está escrito que Lúcifer, quando saiu da presença de Deus, deixava um rastro de luz? Alguém tem isso por escrito? Porque tem gente que defende tanto a Bíblia, mas tanto a Bíblia, que acaba dizendo coisas que nem nela existe. E se você afirma alguma coisa que não está inserida na Bíblia, você deve dizer quais são as fontes que coloca essa probabilidade. Continuo. E quando ele fez a terra cair em pecado, ele não perdeu acesso aos outros mundos. Agora diz que quando ele fez a terra cair em pecado, vou voltar aqui para você ver, vamos voltar um pouquinho para você dizer que eu não estou dizendo coisa, ó. Pecado, ele não perdeu acesso aos outros Vamos lá. mundos. E quando ele fez a terra cair em pecado, ele não perdeu acesso aos. Ele está dizendo que foi ele quem fez a terra ficar em pecado. Ok, vamos lá. Aí diz que ele não perdeu acesso aos outros mundos. Vamos ver? De novo. Acesso aos outros mundos. Ele continua lendo. Sabe que cada planeta tem uma árvore do conhecimento do bem e do mal igual à Terra. Você ouviu isso? Você sabe que em cada planeta tem uma árvore do conhecimento do bem e do mal. Você já ouviu isso em algum lugar? Você já viu isso escrito na Bíblia? Qual escritor, qual teólogo, qual acadêmico, qual estudioso sério, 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 não tendencional, sério, afirma uma coisa dessa com base em quê? Vou voltar para você não dizer que eu estou ouvindo coisa. Que existe a árvore do conhecimento do bem e do mal em outros planetas. Isso para mim é uma novidade. Eu vou voltar. Olha só. Sabe que cada planeta tem uma árvore do conhecimento do bem e do mal igual à Terra. Sabia disso? Todos os planetas têm. Só que só a Terra caiu em pecado. Só a Terra comeu do fruto proibido. E nessa árvore Satanás tem acesso. E outra, mesmo hoje, embora ele não vá direto mais à presença de Deus, ele ficava durante um tempo indo à porta do santuário. Ele não entrava mais, porque ele foi expulso de lá. Nera, ele foi expulso. Mas ele ficava na porta. E aí o White fala que todo anjo que passava, ele ficava instigando. Aí passou um anjo e falou: vai falar com Jesus que eu tô. Peraí, vamos ver quem falou, não sei quem. Deixa eu ver se eu consigo ouvir de quem que ele fala. Ele não entrava mais, porque ele foi expulso de lá. Nera, ele foi expulso. Mas ele ficava na porta. E aí o White fala que todo anjo. Não sei quem é, não sei quem é essa pessoa que fala. O Ellen White. O Ellen White tá aí. Deu pra ouvir? Vou voltar de novo. O Ellen White, é bem claro, ó. Vocês ouviram aí, gente? Agora vem a pergunta. Se eu sou uma pessoa, é o que eu sou hoje, por isso que eu saí de um sistema. Se eu tenho um nível de conhecimento, como que eu posso ensinar uma coisa o qual meu líder me ensinou e após eu ter estudado, ter me tornado um acadêmico, ter analisado com propriedade as informações, vendo que o que o meu líder passou foi apenas questões equivocadas? Aí vem a pergunta: eu teria que endossar isso, uma vez sabendo que não passa de uma baboseira e uma mentira? Estou entendendo o raciocínio?
Porque as maiores religiões foram criadas por qual intermédio? Qual intermédio? Ao menos tudo por revelação. É. Interessante que Deus parece que escolhe pessoas, né? Deus não fala com todos. Que Deus é esse exclusivista? Bom, mas o assunto não é isso. O assunto é que Deus revela coisa para as pessoas que não existe em canto algum, nem na escritura. Aí vem a pergunta: no que eu devo dar crédito? Eu lhe pergunto para você agora. No que você dá crédito? Ao que você tem como uma regra normativa, que é a Bíblia, ou você dá crédito ao que uma pessoa está dizendo que teve por revelação? Eu pergunto para você agora. Em pleno século XXI, você dá razão ao quê? Ao que a pessoa diz que teve uma revelação, ou ao que você diz que é a Bíblia? E aí? Essa pergunta eu deixo para você. Mas que é interessante é, primeiro, que Satanás parece que teve, ficava na porta do templo, já começa por aí. E depois Jesus foi ter diálogo com Satanás. Satanás não quis se arrepender. Jesus falou: não, você não vai se arrepender, você não se arrepende. Aí, nesse exato momento, que Satanás vem para a terra e vai tentar Adão. Mas o mais curioso é que existe uma árvore do conhecimento do bem e do mal em cada planeta. Olha que coisa maravilhosa, extraordinária. Com base em quê? Não sei, só Deus sabe. Mas, aproveitando o ensejo, quando você fala da árvore do conhecimento do bem e do mal, a árvore do conhecimento do bem e do mal existe em outros planetas? Lógico que não. Isso é história da carochinha de pessoa doente, tá? História da carochinha de pessoa doente. Eu acredito, vou colocar dessa forma agora, que é uma palavra que eu não utilizo. Eu acredito que isso não seja uma concepção desse doutor, desse pós-doutor. E não sei também qual razão que ele endossa essa informação de uma revelação, né, da fundadora de uma denominação. Não sei qual razão, não sei qual, porque ele é tão científico, tão especialista na área dele, que ele só endossa as questões que existe uma comprovação científica. Comprovação científica. E agora endossar um negócio desse me mata de vergonha como acadêmico. Mas vamos lá. A árvore do conhecimento aparece apenas no registro de Gênesis 2, 9 a 17, na Bíblia, só aí, tá? A árvore do conhecimento é considerado o símbolo mais próximo, artístico, de uma impressão em um cilindro, onde uma árvore é ladeada de um lado por um Deus sentado e por outro, uma mulher, atrás dos mesmos, ao que parece ser uma cobra. Mas nenhuma literatura existente identifica implicações religiosas deste selo. Estudiosos apontam para o épico de Gilgamesh, em Enkidu, onde, depois de ceder à tentação de uma cortesã, é descrito como possuindo agora a sabedoria, entendimento mais amplo, e é dito: você é sábio, Enkidu, você é como um deus, mas nenhuma árvore do conhecimento é mencionada no registro. Uma visão filológica moderna leva a expressão bem e mal como um merismo, ou seja, uma figura de linguagem em que os opostos expressam totalidade. Por isso, o conhecimento é de todas as coisas relacionadas com a cultura humana. Esse ponto de vista foi popular no início, embora o merismo não fosse imediatamente apreciado. Este ponto de vista tem algum mérito, mas ele tende a ignorar a gravidade da infração como pecado contra Deus, que resultou na maldição sobre o homem, a mulher e a serpente. Deve-se tentar estabelecer o significado de conhecimento do bem e do mal, examinando o uso da expressão como um todo aqui em outras passagens, e não simplesmente olhar suas partes. Alguns conceitos que existem sobre o conhecimento do bem e do mal. Interpretações sugeridas por estudiosos da frase conhecimento do bem e do mal incluem: primeiro, o conhecimento do bem e do mal é simplesmente uma descrição das consequências da obediência ou desobediência aos mandamentos. O homem teria conhecimento do bem se ele tivesse obedecido ao comando, mas, como desobedeceu, teve como resultado o mal. A árvore desempenha o seu papel na oportunidade que oferece, em vez das qualidades que dispõe, como uma porta cujo nome anuncia apenas o que está além dela. Isso aqui é de Kidner, tá? O raciocínio de Kidner. Depois eu mostro a referência bibliográfica. O conhecimento do bem e do mal significa discernimento moral, uma outra concepção que existe, saber a diferença entre o certo e errado. Essa interpretação não é levada a sério pelos comentadores modernos, porque, dada pressuposto do narrador, é absurdo supor que o homem adquiriu essa capacidade através de um fruto. Aí também é um absurdo. Tá aqui a referência bibliográfica, tá certo?
E para nós encerrarmos, o conhecimento do bem e do mal significa conhecimento sexual, que alguns acreditam dessa forma. Embora essa explicação se adeque à situação dos idosos e os jovens, é incongruente em seu contexto presente. Em Gênesis capítulo 1 e 2, não há nenhum indício de que o conhecimento sexual é reservado para Deus ou que era errado para o homem. Essa explicação é insustentável. O conhecimento do bem e do mal significa onisciência, uma outra concepção. O bem e o mal aqui são as partes que compõem o todo, assim como a frase o céu e a terra, que significa o universo. Embora Deus goze da onisciência, a narrativa sugere que a mulher esperava ganhar um grande conhecimento. É evidente que o homem e a mulher, quando comeram o fruto, não adquiriram onisciência. Como resultado, apenas vergonha e um reconhecimento de sua nudez. E aqui está a referência bibliográfica. Pois bem, gente, aqui são vários conceitos que existem. Tá? Aí cada um julgue as informações e vocês possam obter da forma que vocês quiserem, mas o que me deixou mais abismado é que o conhecimento faz as pessoas crescerem, amadurecerem academicamente, socialmente e etc e tal. Mas não me leva a dar crédito quando algo não tem um suporte científico. Mesmo que tenha concepção de fé, será que a minha fé tem que dar crédito a tudo aquilo que eu ouço como absurdo? Essa é a questão. Será que a minha fé, a minha crença, estou colocando como se fosse um cristão, será que a minha crença, a minha fé, tem que dar crédito a tudo aquilo que a pessoa diz como revelação de Deus? Por mais absurdo que seja, mesmo que essas tais revelações fogem de um contexto bíblico como vocês, cristãos, católicos e evangélicos, defendem? Essa é a minha indagação, é isso que eu quero entender. Então vem a pergunta, se o meu lado acadêmico ele é para endossar a fé das pessoas? O meu lado acadêmico é o contrário, é para endossar a fé das pessoas, mas não o absurdo, mas daquele que existe uma comprovação científica. É isso que eu quero entender dentro dessas visões que essas pessoas colocam. É isso que eu quero entender com base no que afirmar, categorizar, peremptoriar que existe árvore do conhecimento do bem e do mal em outros planetas, isso para mim não passa de uma loucura, de uma doença. E tem gente aplaudindo e acreditando nisso. E sabe quando mais as pessoas dão crédito a essas mentiras? Quando alguém tem um título. Aí mora o maior perigo. Porque as pessoas dão crédito a pessoas que estudaram, fizeram a faculdade, a graduação, mestrado, doutorado, um pós-doutorado. A pessoa vai dizer, não, mas se fulano está falando, ele estudou sobre isso, então é verdade. Nem tudo que um doutor fala é verdade. Sabe o que é verdade? Quando existe uma comprovação científica. Se não existe comprovação científica, apenas fique com a sua fé. Mas a fé não deve criar coisas do imaginário como sendo real. A sua fé não deve criar o imaginário quando você não tem a materialidade daquilo. Crer que Deus existe é uma coisa, ele é imaterial. Isso é fé. Agora, você dizer que Deus apareceu para você, de que forma? Que ele falou com você dando essas revelações, de que forma? E por que não deu para outras pessoas? Então ele é exclusivista? Faz acepção de pessoas? É isso? Só se for. Aí lhe pergunto, que raio de Deus é esse? Pois bem, senhores, então tome cuidado. Tome cuidado quando a pessoa é um acadêmico. Eu sou um, mas tudo que eu falo, vocês devem investigar. Investigar sabe o quê? Não a minha crença e nem a minha ideologia. Vocês devem investigar as fontes que eu deixo para vocês pesquisarem. Tudo contém a bibliografia, mas dessa vez não houve. Talvez a bibliografia seja da Ellen White. E quem é essa mulher? Ellen White. Deve ser a segunda deusa, ou a primeira deusa, do mundo. Infelizmente, sempre foi assim e sempre será assim. Por isso tem um monte de vídeo aí na internet de pessoas que foram arrebatadas e viram cabelo, viram unha, viram brinco, viram piercing, viram isso e viram aquilo. Não passa tudo de uma baboseira e tem gente acreditando nisso.
Mas o que me chama mais a minha atenção, por isso esse vídeo está sendo demorado, é que eu não consigo imaginar. Não, eu não consigo entender. Imaginar, imagino. Mas eu não consigo entender uma pessoa tão gabaritada no saber, no conhecimento, sabedoria, etc., endossar uma papagaiada, uma aberração e uma mentira como essa. Sucesso a todos vocês. Até a próxima e tchau, tchau.